Fala galerinha, mais ou menos, tudo belezeira? Mais um vídeo aqui pro canal? Não tem esse canal. Vídeo de hoje, tô pensando aqui sobre política. Tava revendo no YouTube uma matéria do CQC, o tal do Paulinho da Força, apoiando o Aécio Neves, que é de direita. Isso em 2010, 2014, mais ou menos, na época do CQC. E aí hoje, não só hoje, mas já há alguns bons anos, acho que desde 2010, 17, 18, sei lá. O Paulinho da Força tá no PT, que é de esquerda. E aí, aquela questão, né? A democracia, a beleza da democracia, da liberdade de escolha, da liberdade e igualdade para todos, né? Que o político entra lá no partido e vê que o partido, a ideologia do partido não é aquela que ele achava, que ele não concorda com o que acontece no partido, então ele vai, pode mudar para outro partido. A liberdade, né, da democracia. A liberdade do governo dizer para você o que é mentira e o que é ofensivo, o que é verdade e o que não é verdade, o que é ofensivo e o que não é ofensivo. E com base nisso, poder o governo filtrar, ter as leis, né, o governo decidir por você qual piada você pode rir, qual filme você pode assistir, qual livro você pode ler, qual programa de qual emissora você pode ver na televisão ou ouvir na rádio, né, qual site você pode seguir, qual blog, qual influencer, enfim. Qual youtuber e tudo, o governo decide ter lei para isso, né? Porque a lei é para proteger o povo, porque o governo ama muito o povo, o governo se importa muito com o povo, o governo quer proteger o povo, né? E acontece igual a lei da chibata, né? Pô, o patrão se sentiu ofendido? Não, o patrão é parte do povo, ele não pode se sentir ofendido. O patrão se sentiu ofendido com o que o escravo falou? O patrão tem o direito, por lei, garantido o direito de ir lá e punir o escravo, castigar o escravo. O escravo tentou fugir, isso daí não é coisa de escravo, escravo que escravo não foge. O patrão tem direito lá de caçar o escravo, de punir o escravo, inclusive com a morte, para servir de exemplo para os outros, né? O patrão falou que manga com leite faz mal, o escravo falou que manga com leite não faz mal. O escravo está despeitando o patrão, está afrontando o patrão, está querendo dizer que sabe mais que o patrão, está falando que o patrão é mentiroso. Então o escravo tem que ser punido, porque manga com leite faz mal, ponto final, quem questionar está errado. A beleza da democracia. A democracia que a gente vive nos dias de hoje. Né? E aí o que que acontece? O paradoxo de toda essa situação é o político que entra pro partido, ele não devia fazer um cursinho antes de entrar para aquele partido? Não deveria conhecer as pessoas que estão ali naquele partido, a ideologia daquele partido? Antes de entrar, se filiar àquele partido? Mas não, ele tem liberdade, ele pode filiar o partido que ofereça para ele a melhor coisa possível. É igual a qualquer profissão. O jogador tá jogando num time de futebol que o salário dele é 50 mil, vem outro time e oferece 70 mil, por que ele vai ficar aqui recebendo 50 mil? Se ele pode receber 70 lá, ou se ele pode receber 100 no terceiro que vem oferece 100 mil para ele. Igual o político vai atrás no partido, vai ser só um vereadorzinho de uma cidadezinha, vereadorzinho municipal, aí ele entra no outro partido, ele consegue ser governador. Então, né, ele vai de um partido pro outro, plano de um lado pro outro, pra, no que for melhor pra ele, onde ele for ganhar mais, não, o que for dar mais destaque, pra, onde ele vai se tornar o melhor popstar, mais conhecido, né, do que os outros e tal. E o paradoxo é, se você está afiliado a um partido político, você não deveria fazer uma força para ter uma limpeza nesse partido político, porque se tem as coisas que você não concorda e você quer sair para ir para outro partido. Não é melhor você limpar esse partido que você está? Porque quando você entrou nele, você concordava. Agora você não concorda mais com as ideias do partido. Então, alguma coisa está errada, né? Então, você não quer defender o partido que você quer, você não quer defender o time que você torce, você não quer defender a religião que você participa, seu órgão sexual, seu gênero, sua raça, sua estatura, sua aparência, seu cabelo, sua roupa, sua nacionalidade. Você não quer defender essas coisas importantíssimas? Sua opção sexual, sua orientação sexual, seu jeito de falar, sua liberdade de expressão, sua liberdade de usar o dinheiro que você ganha com o seu salário para comprar o que você quiser comprar, para comer o que você quiser comer, beber o que você quiser comer, porque o corpo é seu, a vida é sua, seu corpo suas regras. Lutar para defender essas coisas não interessa, não. O importante é ver onde que vai entrar melhor a grana, onde que vai entrar a grana mais fácil, né? Política é ilusão, política é manipulação. Só manipular o gado, ficar de um lado pro outro, fingindo que aquela história. Se você tem 20 anos
e não é de esquerda, você não tem coração. Se você tem 30 anos e não é de direita, você não tem cérebro. Se depois dos 30 anos você ainda achar que existe diferença entre direita e esquerda, realmente você não tem cérebro. Então, pense nisso. Fica aí a dica sobre política. Paz para todos, fui.